Do YouTube, eu vou mostrar para vocês como que se planta como que se planta a rama da mandioca para produzir muita mandioca, para produzir 20 quilos aí por cova. Então aqui, ó, vocês observam que eu marquei tem uma linha aqui, ó, ó, e o rapaz ele vai plantando lá na frente, fazendo as covas. Então eu tô indo aqui atrás, então eu tô pondo 100 gramas de superfosfato simples, eu tô pondo 500 gramas dessa borra cinza com carvão e eu tô pondo 100 gramas de calcário, tá certo? Por quê? Porque eu quero colher 20 quilos de mandioca por cova. Então tá aqui a cova da mandioca aí, ó, tá o calcário da lá, tá a borra por baixo e o fosfato de cá. Eu quero explicar para vocês o seguinte: a maniva ela precisa de ser em torno aí de 15 a 20 centímetros. Muitos olhos aí, ó. E essa maneira de você cortar aqui tá errada. Desse jeito aqui ela vai dar raiz só nessa ponta aqui, ó. Então ela vai produzir a metade da mandioca. Tá certo? Então a maneira correta de você plantar é essa aqui, ó. Ó. Corta de topo, dos dois lados. Dá uns piquinhos no meio, ó. Tá vendo os piquinhos aí, ó? Então, tudo vai dar raiz. Tá vendo? Várias gemas. E o segredo é aqui, ó. Ela vai dar raiz ao redor dela toda. Né? Desse jeito ela dá raiz ao redor dela toda. Desse jeito aqui, ó. Ela dá raiz só na ponta aqui, ó. Só aqui na ponta. Então ela dá metade das raízes, dá metade das mandiocas. Então o segredo tá aí. E você coloca. Você coloca a rama aqui, ó. Né? E você vem e cobre. Ó. Ó. Plantou a rama de mandioca. Daqui 8, 10 meses nós vamos colher 20 quilos de mandioca aqui, em nome de Jesus. Então, pessoal, tá mais um vídeo. Como plantar a rama de mandioca. E que Deus nos abençoe. Abençoe quem planta, quem cria. Porque quem planta e cria tem alegria. Que Deus seja louvado. Esses dias a gente vai fazer vários vídeos com várias novidades. Curta o vídeo, inscreva-se no canal.